a chuva de fogo. De repente, do céu começaram a cair gotas, mas não era água, era fogo. As pessoas corriam, gritavam, mas onde as gotas tocavam o chão, brotaram flores. Ninguém entendia, só sabiam que algo impossível estava acontecendo. Às vezes, o que parece o fim é apenas um novo começo.